Está começando agora mais um vídeo no nosso canal Custódio Fla. Inscreva-se, acione o sininho de notificações e deixe o seu like. Fala, Custódio, passando aqui, é o Leandro, para mandar um grande abraço aí, uma força aí, agradecer aí pelo canal Custódio Fla, vem sempre aí mostrando coisas boas aí do nosso querido Mengão. Muito obrigado aí pela força, por esse nosso clube de regata do Flamengo sempre. Abração para todos que participam aí do canal. Grande abraço, saudações rubro-negras eternas. Valeu.